Doutor Pena de Queiroz. Doutor, o senhor é favorável de um projeto de lei que autorize ao advogado andar armado? Sou, sim. Plenamente a favor. Por quê? Porque o advogado é um profissional que também anda nos riscos inerentes à aplicação da lei. E o marginal, o bandido e às vezes até a própria pessoa comum, normal, não conhece o grau de dificuldade que o advogado trabalha para poder atender aquele objetivo desiderado da pessoa, seja a liberdade ou seja o próprio direito em si como um bem natural. Ok, está aí o doutor Pena de Queiroz.